Oi, gente, como vocês estão? Tudo bem por aí? Eu vou começar a me arrumar aqui e aí a gente vai conversando, pode ser? Tem tempo que eu não vou me maquiando e conversando com vocês, né? E aí eu quero provar se esse lugar aí tá, tipo, ok. Eu vou deixar os links das coisas que eu tô usando aqui embaixo, pode ser? Que aí a gente vai conversando, eu não preciso ficar explicando tanto. O ângulo, as luzes ideais, não, gente, eu sei que não. Não é a minha intenção aqui, vocês sabem, assim, né, ficar mostrando as minhas maquiagens sempre. E aqui é o lugar que eu faço as minhas maquiagens no dia a dia, normal. Então, vai ser isso, vai ser realidade mesmo. Que, tipo, a minha janela tá aqui, fica meio contra a luz. Vocês sabem a saga que já foi, que eu já tentei mudar de lugar, mas é que eu gosto mais. Enfim, hoje é feriado, hoje é quarta-feira, feriado no meio da semana, assim. Eu sempre lembro do meu pai, ele tem umas folgas no serviço e ele sempre gosta de tirar na quarta-feira. Quer dizer, ele quer um descanso no meio da semana. E faz sentido, né? E assim, o meu trabalho, como vocês sabem, é por demanda. Então, acabou que, tipo, ontem eu fiquei bem focada em trabalhar pra eu ficar um pouco mais tranquila hoje. Porque a gente tem um compromisso agora, um aniversário. Falei, não, vou editar bastante ontem pra hoje eu ficar um pouco mais tranquila. Não sei se eu vou trabalhar hoje mais tarde, mas aí a gente vai vendo. Ai, gente, é legal maquiar conversando, né? Bem que todo mundo faz isso. Eu que fico dando bobeira. Ontem, a gente fez um jantar aqui com os nossos amigos, a Amanda e o Fred. E foi super legal. A Amanda, desde que ela engravidou, ela tá grávida, né, do terceiro filho. Desde que ela engravidou, ela fica falando que queria comer a carne que o Nathan faz. A gente posta muito, né, umas carnes assim que o Nathan curte fazer. E aí, ela tá, a gente tá comentando isso, tentando marcar, nunca dá certo. E aí, maquiar e conversar é assim, gente. Nunca dava certo, e aí agora deu. Eles moram lá em Unaí, mas os pais da Amanda são daqui. Ela é daqui. E aí eles vieram, e a gente falou, não,
É agora, a gente tem que marcar agora. Tava uma delícia, Nathan também fez um macarrãozinho. Eu fiz uma salada, mostrei pra vocês. Inclusive, a Amanda adorou a salada. Já fica a dica pra vocês. Eu sempre mostro, né, montando assim a salada. Mas eu sempre falo também que, tipo, você colocar coisas que a gente gosta mesmo na salada, coisas talvez diferentes, assim, faz muita diferença. Foi isso. Depois que eles foram embora, a gente foi ajeitar a cozinha. Acabamos dormindo um pouquinho mais tarde. Mas eu acordei hoje umas 7h30. Era umas 7h30, fiquei enrolando na cama. E, gente, quer saber? Eu ainda tô com tempo. Eu tava muito afim de treinar. Fui logo. Só que assim, eu não completei meu treino todo, sabe? Treinei 40 minutos pra eu chegar e arrumar tranquila. Que a gente tem um compromisso agora, né? O aniversário que eu falei. Mas já valeu demais. Eu fico olhando pra cá porque esse espelhinho tá aí. Que esse espelho, gente, é antigo demais. Então, tipo assim, não sei de onde ele é. Tava lá na casa da minha mãe. Acho que era da minha irmã. Esse aniversário que a gente vai ser um brunchzinho. Porque agora... Ixi, que horas que são? Mas deve ser umas 9h30, por aí. Um casal de amigos nossos vai vir pra cá pra gente ir junto. É um pouquinho longe daqui de casa. E aí a gente vai daqui. E feriado vai ser mais tranquilo, né, gente? Aí o Nathan tá em casa. Gosto de aproveitar esses dias também, não só pelo aniversário, né, que a gente tem. Quando o Nathan fica em casa, eu gosto de ficar mais tranquilo também pra gente se aproveitar. E assim, o nosso se aproveitar é até engraçado, que nós vimos um vídeo esses dias, que é tipo, ai, quero ficar o fim de semana inteiro junto com você. Aí cada um vai fazer as suas coisas. Tipo, eu vou montar meu quebra-cabeça, bordar, enfim. E o Nathan vai jogar. Mas aí a gente, tipo, fica ali na sala junto, cada um fazendo as suas coisas mais junto, sabe? A gente gosta demais. Vocês viram que eu fui passando essa base aqui da Nina. Essa já é a segunda que eu compro, gente. Eu gostei bastante dela. Tanto que aí eu comprei outra. Achei que compensou. Isso aqui, olha o corretivinho que eu tô usando. Isso aqui era uma amostra que minha irmã tinha me dado já tem bem um tempo. Mas eu peguei só o que eu mostrei pra vocês. Inclusive, gente, eu tava mostrando pro Nathan. Aqui em mim, foi lá na academia mesmo, acho que o suor, como tem o sal e tal, resseca, né, a pele. Aqui, hoje, em mim, que tava bem vermelho, estourou, tá, as bolhas, assim, ó. Então vai descascar tudo. Muito legal, né, pra quem queria ficar aí bronzeada, vai ficar aí marcada, mas ok. Esse corretivo é um pouco mais escuro, então agora tá bem da minha cor. Gostei. Eu gosto muito de passar... pó translúcido, aqui depois que eu passo base e corretivo. Assim, não é todo dia que eu passo corretivo, mas hoje, gente, né, é um aniversário, deixar um pouquinho mais, mas mesmo assim, eu não acho que fica com uma cobertura tão alta assim. A minha delicadeza pra passar esse pó, toda vez que eu passo e tô gravando, na hora de editar eu fico, gente, porque eu faço uma força querendo ir rápido, eu acho, que fica feio, né? E aí aqui o pó eu venho depois com esse pincel. Eu sempre mostro isso, né? Passo aqui embaixo, eu gosto que aqui fique bem clarinho, bem limpinho. Cotonete, que eu vou só dar uma limpada aqui na sobrancelha pra corrigir ela. Gente, cada dia que passa eu tô corrigindo, assim... mais rápido. E eu acho que menos a minha sobrancelha, sabe? Bem, é uma coisa bem tranquila que eu corrijo. Só as falhas, assim, que tem. Eu não gosto de sobrancelha marcada. Eu não observo tanto. Gente, eu não sei como que é vocês, assim. Mas eu tenho um negócio de que eu observo o rosto das pessoas como um todo. Eu não tenho muita facilidade de observar, tipo assim, que nariz bonito. Uma sobrancelha de tal jeito. Porque eu sempre olho todo da pessoa, entende? Então eu tenho dificuldade de, tipo, assim, observar uma sobrancelha bonita, um olho estranho. Tanto que por isso que eu acho que muitas vezes eu sou aí, sempre fui assim, bem desapegada com, tipo, sobrancelha, que todo mundo sempre comenta, né, e tal. Eu tô com essa blusinha aqui, porque assim, gente, tá muito calor. Muito calor. Essa blusinha aqui é da Urbane, que eu tinha mostrado pra vocês, né? Coloquei uma saia, depois eu vou mostrar o que eu vesti aqui. Roupa nova... Eu já comentei com vocês que eu fico louca pra usar, pra estrear, né? Tava louca já pra usar essa blusa e eu ia aguentar até a nossa viagem pra praia. Nunca, né? Quero ajeitar meu cabelo, quero ver se eu vou com ele solto, mas aí eu tô pensando em fazer um pouquinho de modelador. Tô passando iluminador aqui também. O que eu tenho direito de passar iluminador, onde eu tenho direito, eu tô passando. Esse aqui dessa paleta, na verdade essa paleta é muito boa. Eu tenho gostado muito dele porque ele tem tipo um rosinha. Então dá um charme, sabe? Que aí eu não preciso pesar muito no blush, porque eu não curto muito passar blush mesmo. Eu sempre me estranho. Vou aproveitar esse marrom aqui, com esse pincelzinho meio chanfrado. Vou passar aqui em cima, assim, aqui do olho.
E é isto. Máscara. Máscara, eu sempre gosto de usar esse truque aqui, ó. De passar assim um espelho embaixo. Ajuda a não borrar, sabe? E a gente acaba passando mais rente ali aos cílios, que aí dá um efeito com mais volume. Máscara de cílios foi aqui. Agora, vamos passar um fixador, né? Acho que vamos usar esse batomzinho aqui, gente. Esse batom é da King de Experience. Ele é antigo, não? Nude Bali 5.6. Eu tô falando dele. Na verdade, eu não sei nem se tem batom aqui ainda. Vou passar, tipo, uma gotinha. Sabe por que eu tô usando esse batom, gente? Porque vocês não sabem o que aconteceu. Eu achei ele jogado aqui, tipo, no meio do armário. Tem um vago ali que a gente vai colocando umas sacolas com umas coisas aleatórias. E aí, ele tinha caído ali. Eu tinha esquecido, nem lembrava desse batom, mas eu encontrei ele agora. E eu gosto dessa corzinha. Fica natural, né? Não gosto muito de passar batom, vocês sabem. Agora eu vou ajeitar esse cabelo, ver o que, que eu vou fazer nele. E vocês me contem se vocês gostam, tipo, dessas partes arrumando comigo, sabe? Porque eu gosto de ver nos vlogs das pessoas que eu sigo. E eu sinto falta, né? Eu não faço muito isso aqui. Sempre me arrumo, tenho as minhas dicas super simples pra dar pra vocês. Mas a gente é legal trocar essas experiências, né? Então assim, vocês me contem se vocês curtem, tá? Estou pronta, gente. Foi muito falha, né? Acabei de pintar pra vocês, vocês gostam de ver eu me arrumando. E não mostrei nada arrumando o cabelo, né? Mas basicamente eu peguei duas mechinhas, torci aqui, amarrei com uma liguinha e prendi com um tic-tac. Não prendi, eu só coloquei o tic-tac por cima pra ficar parecendo que eu prendi com um tic-tac, porque na verdade não sustenta meu cabelo. E aí passei um modelador térmico nele. Deixa eu mostrar aqui atrás. Tentar, né? Mostrar aqui atrás pra vocês. Será que tá mostrando? Vê aí, amor. Só rapidão. Deu? E eu fiz porque o Nathan falou que gosta de presinhos assim, né, amor? E aí é isso. Aí, tipo, eu passei um gelzinho assim, só porque, né, gente, fiozinhos fora do lugar. E aí, deixa eu mostrar. Olha essa blusa, sério, é muito bonitinha. Ela é simples, né? Tipo, só uma regatinha assim, mas eu gostei demais. Eu tô amando acessórios, anéis, coloquei essas pulseiras, a minha bolsinha aqui marrom, que é bem básica. E aí eu coloquei aqui, que é uma saia que tem, tipo, ela é midi longa, tem essa fenda na frente e essa rasteira aqui minha, que é bem com essa palhinha assim, eu acho que tem tudo a ver com o dia, né? E é confortável e é isso. Tô neutra aqui nas cores que eu gosto, o marronzinho da bolsa e é isso. Inclusive, um outro vídeo que eu queria que vocês me contassem, se vocês querem ver aqui no canal, é sobre penteados, porque eu recebi um comentário em um dos últimos vlogs, falando, né, tipo, de mostrar mais os penteados que eu uso no dia a dia e tal, pra reunir, tipo, tudo em um vídeo só. E aí vocês me contem, tá? Eu tô, assim, bem insuportável com os meus quebra-cabeças, né, gente? Mas é porque eu tô bem empolgada. Esse aqui eu comprei, ele chegou na semana passada, até que eu montei rápido. É bem bonito também, eu adorei. Eu vou deixar o link dele aqui pra vocês. E aí tá assim, enquanto estamos esperando nossos amigos, eu acho que eu vou montar. Inclusive, gente, ontem a gente fez o jantar aqui. E aí, tipo, eu me virei pra colocar tudo pra lá pra não ter que desmontar o quebra-cabeça. E essa é a realidade, né? Tipo, o quebra-cabeça, o foda é isso. É porque tem que ficar com ele na mesa. E ocupa um espaço, né? Esse aqui é de 1000 peças, então o espaço em até grande, mas eu amo. Gente, deixa eu comentar um negócio com vocês rapidão. Mas é que eu tava comentando aqui com o Nathan. Às vezes vocês me perguntam, né? Nossa, vocês comem besteira e tal, que eu sempre mostro a gente fazendo as marmitas, treinando e tal. E assim, gente, eu tenho uma super fraqueza com doce. Isso aqui mesmo, esses palitinhos, sério, isso aqui. Ontem eu sentei e comi um monte. E aí tô comendo aqui, inclusive, agora. É isso, entendeu? Eu como muitas dessas coisinhas, assim. Eu sou muito do doce, assim, então eu gosto muito de chocolate. E é isso, realidade, sabe? Claro que eu tento equilibrar, já melhorei muito na minha alimentação, mas eu sou dessa, assim, de ter esse equilíbrio mesmo, sabe? De não me restringir também, tentar ter o cuidado, mas é óbvio que muitas vezes é difícil, a gente também é muito fraco, né? E é isso.
Na verdade, a gente voltou tem tempo, gente. Depois do aniversário, a gente saiu também com os amigos que estavam lá com a gente. Foi ótimo lá, inclusive. Feriado, um dia bom, assim. É bom esses dias, esses feriados, assim, no meio da semana, que dá realmente uma descansada. Tô sentindo que amanhã é segunda, mas na verdade amanhã já vai ser quinta-feira. Então tem essa sensação boa. Eu tô com uma caixa aqui da Growth, que, inclusive, Natan já até abriu ela. Mas eu quero tirar essas coisas, guardar. E aí eu vou aproveitar pra mostrar pra vocês o que que eu peço deles, assim, normalmente. Eu até falei mais cedo, né? Tipo, que a gente gosta muito de comer umas besteirinhas, assim, feriado, fim de semana, comer coisas diferentes que não são saudáveis. Mas, ao mesmo tempo, no meio da semana, uma coisa que eu gosto muito é ter essas coisinhas mais saudáveis, sem açúcar, enfim, mas que sejam gostosas pra saciar muito a minha vontade de doce, por exemplo. Mas isso pra mim faz muita diferença hoje. Eu não fico passando vontade de doce. Eu tenho meu chocolate que eu como todo dia, mas é um chocolate sem açúcar, é um chocolate que tem proteína também. Essa é uma dica boa que eu posso deixar pra vocês. E as coisas da Growth têm um custo-benefício muito bom, né? São bem feitas. O preço também é bom. Uma coisa que, por exemplo, a gente ama aqui em casa, e tipo, eu fiz a minha mãe amar também, foi esse alfajor aqui, ó. Inclusive, aí eu vou e peço pra minha mãe também. Esse alfajor, gente, muito delícia. Ninguém fala que é, tipo, zero açúcar. E tem o chocolate branco também. Aqui, ó, tanto que eu vou pedindo, porque o Natan mesmo é viciado. Outra coisa que eu amo é esse chocolate aqui. Esse aqui é o que eu sempre como, sempre mostro pra vocês. E a gente tem cupom de desconto na Growth, tá, gente? Eu falei do custo-benefício, mas ainda tem o nosso cupom. Esse chocolate é perfeito. Eu acho, assim, ele realmente muito gostoso. Sempre deixo ali, que aí é a minha sobremesa depois do almoço, que eu até já mostrei pra vocês. Mas agora, esse negócio aqui, gente, pelo amor de Deus, isso aqui é a perfeição. Pra eu comer com banana e com uva, que são as frutas que sempre tem aqui toda semana em casa, esse creme de avelã aqui. Gente, vocês já experimentaram? Enfim, experimentem. Assim, muito, muito bom. Eu acho muito gostoso. A textura é tipo aquele creme de avelã bem conhecido aí, sabe? Mas ele também é zero. Então eu não me sinto culpada de comer. Apesar de que eu fico querendo comer muito. Sim, creatina aqui de sempre. Eu tô gostando de pedir essa verde, que eu acho ela mais fácil de diluir. Tô gostando muito das gummies, né? Que são essas, as balinhas assim, de gelatina. E essa aqui, esse aqui é um multivitamínico. Gosto muito porque aí tem várias vitaminas juntas. Eu não esqueço, então eu tô sempre consumindo. Até deixo lá no quarto, inclusive. Aí tem essa aqui também. Ah, essa é de melatonina, porque eu pedi da Growth, só que o comprimido. Às vezes, assim, eu tomo, mas esse aqui é gummy, então achei perfeito. Isso aqui é um short que eu pedi pra mim. Sabe esses shorts soltinhos? Gente, amei! Inclusive, vocês sempre me perguntam o meu outro. E aí é bom que esse aqui, preço bom, vai ser fácil pra vocês acharem. E tem o cupom, né, como eu falei. É esses assim, sabe? E aí ele tem o forro aqui embaixo, que inclusive é bem bom, ó. Tem que ter, né? Pra gente ficar confortável, assim. A gente vai ficar lindo. E eu pedi também essa balança. A balança que a gente tem aqui não tava achando muito legal. Essa aqui eu sei que é boa pra pesar as marmitas e tal. Eu pedi também pré-treino, que eu vou mostrar pra vocês. Vocês já viram, eu sempre mostro aqui, mas eu vou mostrar pra quem viu ainda, esse aqui, ó, de limão. Gente, eu realmente, assim, eu gosto muito. Pra mim, é um suco delicioso que eu tomo, perfeito, não me dá batedeira, não fico passando mal, nem nada. É ótimo. Pra mim, só tem benefícios, né? Vai de cada pessoa, você tem que experimentar ali, mas eu gosto muito. Me dá energia boa pra gente que vai treinar cedo. E outra coisa que eu ia comentar, as roupas masculinas também da Growth são muito boas. Vocês viram, eu mostrei ali o meu short. Eu já pedi um conjunto também que eu tenho e eu adoro. Veste muito bem, assim, das roupas. É porque, assim, o Natan, gente, não tem uma vez que eu não vou pedir que ele não... É, ele ama as roupas. Então, também é uma outra dica.
Oh, yeah.